Evento da Samsung Conecta, apresentando a nova plataforma para o Brasil, nos pés do Cristo Redentor. Olha lá para cima que vocês vão ver. Uma noite linda aqui no Rio de Janeiro, inverno, mas está gostoso o tempo. Vamos ver aqui as pessoas. Vários atletas que eles patrocinam e bandas. Aqui atrás a galera experimentando o Gear VR. Olha isso, parece que tá doidão. Vamos dar mais uma volta aqui. E aí, gostaram? A gente cruzou agora com o pessoal ali do Muchachos, Mapuches, não lembro o nome. E olha aqui a vista que a gente tem daqui de cima do Cristo Redentor. É simplesmente incrível. Olha aqui para trás de mim, ó, que vocês vão ver. Em 360 graus agora. Eu vou lá na ponta da... do Cristo, aproveitar que está bem vazio aqui e bem iluminado. Olha aqui, durante o dia a vista é muito melhor, claro, né? Mas à noite, gente, que panorâmica é essa? Podem falar, hein? Olha aí para todos os lados, ó, aqui do lado direito vocês podem ver o Alagoa, Ipanema, Copacabana, o Jockey ali. Não sei se vocês vão conseguir ver lá na distância, na... do outro lado do Cristo lá, ó, a Pedra da Gávea, dá para ver tudinho. Bem aqui na minha frente está o Pão de Açúcar, a Baía de Guanabara. Lá do lado esquerdo vocês podem ver a ponte Rio-Niterói e ao longe lá Niterói, né? Muito legal. Aqui, ó, do lado esquerdo tá o Maracanã, palco de muitos jogos no Rio de Janeiro. Olha aqui, atrás de mim, olha o Cristo Redentor aqui, cara. Coisa mais linda, todo iluminado de azul. Hoje, por causa desse evento patrocinado pela Samsung. Vamos voltar. Estão vendo? Olha isso, coisa mais linda. Então é isso, galera. Me despeço por aqui.
Sou Maurício Oliveira, do Trilhas Aventuras. Se fala na próxima.